O Ministério da Saúde registrou em 2021 um aumento no número de atendimentos de pessoas com algum tipo de dependência química. O Sistema Único de Saúde oferece uma linha de cuidados para pacientes que apresentam problemas com álcool e drogas. Mudanças de humor, descuido pessoal com a higiene, perda do controle financeiro e do convívio social podem indicar que uma pessoa está fazendo uso de drogas. Em 2021, o Sistema Único de Saúde atendeu cerca de 400 mil pessoas em todo o país com transtornos mentais e de comportamento por causa do uso de álcool e drogas, um aumento de 11% em relação a 2020. Os jovens foram os mais atendidos, mais de 303 mil pessoas entre 25 e 29 anos procuraram o SUS em 2021, seguidos de pacientes na faixa de 10 a 24 anos. O público com mais de 60 anos passa de 38 mil registros no Sistema Único de Saúde. O Sistema Único de Saúde oferece toda uma linha de cuidado para as pessoas que apresentam problemas com álcool e drogas. Essa linha de cuidado vai desde o mais básico, desde a atenção primária, até um acolhimento social voluntário nas comunidades terapêuticas que fazem parte dessa rede expandida, coordenados pela Senapred, pela Secretaria que cuida da prevenção e do tratamento às pessoas com dependência de substâncias psicoativas. Eu peguei Covid no início de fevereiro, agora 2022. Fiquei os 10 dias, né, de repouso em casa, né, inclusa. Quando eu retornei ao trabalho, no terceiro dia de trabalho, eu passei mal, né? Porque eu me senti muito cansada e muita dor na perna. Aí eu retornei ao meu médico na policlínica, né, onde eu moro. Aí conversei com ele dos meus sintomas, ele me indicou para vir para cá. Aqui, Serfis é um serviço de reabilitação e fisioterapia na parte ortopédica. E o pós-Covid veio pela demanda muito grande da cidade, então veio dividido entre nós, Serfis, e Ser, que fica localizado na Zona Noroeste. Eu tenho 3 semanas de reabilitação aqui no Serfis, né? E já estou sentindo diferença, não senti mais dor na perna. Além dos exercícios que eu já faço habitualmente como cantora, eu tenho feito uns exercícios aqui também respiratórios que estão ajudando muito. O atendimento tem toda uma área de enfermagem, uma área de fono, uma área de terapia ocupacional, da psicologia, né? E nós temos médicos do serviço social e nós também temos uns médicos de referência, que é o ortopedista, o vascular e o cardiologista. O objetivo é o retorno da vida ao normal. Só agradecer por estar vivo. Isso é que é importante. Agradecer. Agradecer por tudo. E a resposta é um silêncio que atravessa a madrugada. Vem, meu grande amor. Dá desculpa, gente. Ela me toca. Eu tenho que me toca. O Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovações anunciou os vencedores do primeiro prêmio MCTI-FINEP de Biodiversidade. A iniciativa reconheceu ações que visam o desenvolvimento tecnológico e a exploração econômica sustentável do tema no Brasil. Parabenizar os 29 candidatos. Todos eles são vencedores, né? Eu acho que é fundamental esse esforço de difusão da capacidade de produção científica do país, num tema tão questionado, mas que onde a ciência tem um papel diferenciado, mas mais que isso, a capacidade de inovar nesse processo. Quando a gente fala de biodiversidade, nós estamos falando do diferencial competitivo de um país que precisa usar a ciência para dar visibilidade a tudo que podemos fazer de forma inclusiva e sustentável. O governo federal também lançou uma plataforma de pesquisa voltada à comunidade científica que trabalha com recursos genéticos. Segundo o Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovações, essa era uma demanda antiga do setor. Mas todo mundo tá liberado, é só chegar. Mas toda gente tá convidado. Chega pra cá.
A Caixa libera a partir de hoje o saque extraordinário do Fundo de Garantia do Tempo de Serviço. O valor pode chegar a R$ 1.000 e os primeiros a receber são os trabalhadores nascidos em janeiro. Um dinheirinho extra, alívio para chegar no fim do mês. Pagar dívida, comprar alguma coisa para os filhos, né? Todo trabalhador com carteira assinada possui uma conta do FGTS na Caixa Econômica. O empregador deposita no começo do mês 8% do salário de cada funcionário. O Fundo de Garantia do Tempo de Serviço foi criado para proteger quem é demitido sem justa causa ou em situações específicas, como a compra da casa própria ou a aposentadoria. Para ajudar o brasileiro, o governo federal criou o saque extraordinário do FGTS. Coisa boa, né? Não só para mim, mas para muitas pessoas também que estão necessitando, estão precisando, né? Tem direito ao saque todo cidadão com contas ativas ou inativas do FGTS. Os trabalhadores nascidos em janeiro serão os primeiros beneficiados. O dinheiro já está liberado nesta quarta-feira. Os de fevereiro recebem no dia 30 de abril e assim sucessivamente até os aniversariantes de dezembro, com direito ao saque no dia 15 de junho. Para saber o saldo nas contas, é preciso acessar o site ou o aplicativo do FGTS. Você pode realizar compras pela internet, utilizar compras na maquininha utilizando o QR Code e o próprio movimentação do Pix. O valor a ser sacado pode variar, depende do número de contas que o trabalhador possui e quanto existe em cada uma delas. No total, o resgate pode chegar até R$ 1.000. De acordo com a Caixa Econômica Federal, cerca de R$ 30 bilhões serão liberados para 42 milhões de trabalhadores. Qualquer entrada de um dinheiro que está parado, coisa nova que a gente não via antes, é muito bom. Ah, esse dinheiro aí já vai ser para pagar as contas, né? Que a gente tem aí atrasada, né? As contas, compra, essas coisas, né? Água, luz, já adianta muito, muito, né?
O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Começa agora Jornal em Foque, manhã de notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Olá, bom dia amigos internautas do BocNews. Nós estamos iniciando uma nova edição do Jornal em Foque, manhã de notícias. E nesta quarta-feira, 20 de abril, nós estamos recebendo com muito prazer dois colegas jornalistas e dois especialistas em finanças públicas, Rodolfo Amaral e Verônica Mendrona. Bom dia, Rodolfo, tudo bem? Bom dia, Chico, bom dia, Verônica, bom dia, Fernando, Humberto, toda a equipe do BocNews. Para mim é um grande prazer estar aqui com vocês. Muito obrigado, prazer é todo nosso, Rodolfo. Bom dia, Verônica, prazer em vê-la. Bom dia, Chico, prazer é meu. Quero cumprimentar todo o pessoal aqui da equipe do BocNews, Fernando, Xalub, toda a equipe que está aqui com a gente, você e todo mundo que está aqui na audiência conosco. Muito bem, muito obrigado, Verônica Mendrone e Rodolfo Amaral, dois colegas jornalistas que vão falar muito sobre finanças públicas da região, desestatização do Porto de Santos, tema polêmico. Enfim, mas tudo isso daqui a pouco, logo após o Fernando de Maria, que está lá na redação do BocNews, nos trazer as manchetes e principais destaques do dia de hoje. Bom dia, Fernando, obrigado pela presença. Bom dia, Chico, bom dia também ao Rodolfo, a Verônica, e você, internauta, que nos acompanha pelas redes sociais, pelo nosso facebook.com/jornalbocnews, também no nosso YouTube, canal do YouTube, youtube.com/BocNewsTV. Se você tiver uma Smart TV, você pode assistir o conforto da sua residência. E é importante você se inscrever também em nosso canal, no nosso Twitter, na Rádio BocNews e no nosso site, bocnews.com. Vamos aos destaques de hoje, dia 20, dia do diplomata e dia do disco também. Saudosos, os amantes do disco, hoje é o dia do disco. Prefeito São Sebastião entra na justiça para pedir pagamento de 13º e férias. Programa do Imposto de Renda deste ano tem problemas. Usuários podem ter que baixá-lo o programa novamente. Caixa libera saque extraordinário do Fundo de Garantia a partir de hoje. O primeiro retrofit do Centro de Santos transformará salas comerciais em apartamentos. Serão 27 unidades. Santos enfrenta o Curitiba pela Copa do Brasil em clima de apreensão em razão do que aconteceu no final de semana aqui na cidade de Santos. Agora, a questão das estradas, operação 5x5, com chegada a São Paulo, com lentidão para o 10. A operação descida começa logo mais às 14h, em razão do feriado de Tiradentes. Nesse momento, tempo bom no sistema Anchieta Imigrantes. Agora, a situação das balsas, 6 embarcações em uma operação entre Santos e Guarujá, com 15 minutos de espera do lado de Santos e 15 do lado de Guarujá. Santos Vicente Carvalho tem 2 embarcações com 20 minutos de espera em ambos os sentidos. As câmeras da praticagem, neste momento, a bela imagem da entrada do estuário entre Santos e Guarujá, neste momento, tranquilo. E agora as câmeras de Santos também, os nossos internautas acompanharam algumas imagens das câmeras de Santos na Santos mapeada, Chico. Pelas principais notícias e destaques do dia de hoje. E eu queria começar conversando com os nossos amigos, colegas, jornalistas, Rodolfo e Verônica, a respeito da desestatização do Porto de Santos. Não tem mesmo, agora é a privatização, né? É a privatização da gestão da autoridade portuária que está sendo, está em discussão, um tema polêmico. Temos entrevistado aqui, Rodolfo, Verônica, diversos especialistas, vocês são mais dois, falando, debatendo esse tema, que é um tema da maior importância, considerando-se o fato de Santos sediar o maior porto da América Latina, o maior porto do Hemisfério Sul. E agora discute-se a desestatização. O presidente Bolsonaro assegura que o leilão acontecerá até o final do ano, o último trimestre, meio misturado aí com as eleições gerais. Enfim, há uma preocupação geral da comunidade portuária a respeito disso, que, no entanto, tem se manifestado, de um modo geral, a favor desse processo de desestatização. Eu queria saber como é que vocês enxergam esse processo.
se ele é vantajoso para Santos, para o Porto de Santos, se não é, porque os especialistas dizem, Rodolfo, Verônica, que no mundo inteiro nós temos o tal landlord, ou seja, que a gestão do Porto ela é pública. Uma outra experiência onde isso, a gestão é privada. Daria certo em Santos? Como é que vocês veem essa questão? Olha, Chico, bom dia. Eu vou deixar para o Rodolfo falar sobre isso, o Rodolfo estudou muito a fundo essa questão. Sim. Eu só quero falar um pouco aqui do silêncio que a gente vê da sociedade organizada em relação a esse tema. Como você bem colocou, né? A gente está chegando aí, a gente está no processo eleitoral, praticamente já começou, a gente sabe que já começou, né? Quem acompanha, e pode ficar um pouco turbulento e um pouco atrapalhado essa questão. Agora, o silêncio da sociedade aqui, da nossa região, é o que me espanta. A gente até compreende porque tem muitos interesses envolvidos, as pessoas que têm terminais arrendados, lógico que elas ficam com medo de expor suas ideias, mas a sociedade, de modo geral, me espanta esse silêncio todo. E eu até queria colocar também, para o Rodolfo explicar para a gente, além dessa questão, temos também a usina de Itatinga em Bertioga, que também pertence à Guaré Santos Sport Authority, né? Ficou um nome bonito, né? O nome ficou bonito, né? Mas ficou dessa que todo mundo sempre fala. E até a gente já conversou com que é importante a usina para o município de Bertioga em relação ao valor adicionado que contabiliza para o ICMS. E a gente já alertou o prefeito de Bertioga, Caio Matheus, em relação a isso. Mas eu vou deixar para o Rodolfo explicar mais sobre a desestatização. Quando eu falo de silêncio social, hoje é audiência pública aí, né? A participação de setores envolvidos, mas acho que sem grande. Eu vou aproveitar uma frase da Verônica, que ela diz: me espanta. E o que me espantou nessa história toda, Chico? Primeiro foi que no momento em que começou a ser ventilada essa discussão, com a empolgação, até nós escrevemos um artigo na tribuna a respeito disso. Sim. Havia uma empolgação, e ainda há, do candidato, hoje candidato na época, ministro Tarcísio Freitas, com relação às vantagens, supostas vantagens que esse novo processo traria. E durante muito tempo, eu vendo e assistindo esse discurso, achava até que o governo federal tinha feito, na verdade, um grande estudo acerca do assunto, utilizando-se dos seus técnicos, ou do Ministério da Infraestrutura, ou até com o pessoal técnico da ANTAC, da Secretaria de Portos, ou até com os técnicos do BNDES. Bom, então eu estava até aceitando, porque essas informações eram vagas, eram aquilo que a gente lia na imprensa. No momento em que eles disponibilizaram este conteúdo no site da ANTAC, você sabe que eu sou doente por números, né? Falei, bom, vou analisar esse tal desse plano de negócios, tá? Que foi feito. Aí a primeira grande surpresa para mim, esse plano de negócios que define uma coisa de tal magnitude, que essa desestatização, foi feito por um consórcio que venceu uma licitação. Tá? Consórcio esse formado por uma empresa que atua aí na área de dragagem, uma empresa de engenharia, que é a líder do consórcio, uma empresa de natureza financeira e mais dois escritórios de advocacia. Esse plano de negócios custou R$6.600.000. Bom, primeira grande surpresa, o próprio contrato, e isso está lá no site do BNDES, a íntegra desse, no próprio site da ANTAC, que exibe a documentação, embora essa empresa fosse líder do consórcio, fosse de Santos, lá no contrato dizia o seguinte: ó, o ISS vai ficar para o Rio de Janeiro, porque quem está contratando é o BNDES, ou seja, nem o ISS sobre esses 6 milhões e meio ficou no município de Santos. Bom, mas esse é um mero detalhe. Aí eu fui me ater ao plano de negócios propriamente dito. Sim. Tá, e para mim aquilo, do ponto de vista técnico, tá, o papel aceita tudo. De repente há uma projeção, certo, nos resultados dessa futura vencedora, de um faturamento corrigido à razão de 3,5% de IPCA durante 35 anos, de uma forma linear. Eu falei, bom,
Aí isso coloca no Excel ou numa calculadora financeira, ela vai chegar a um cálculo final. Claro. Quer dizer, eu fico imaginando, eu não, provavelmente não vou viver até os 97 para ver o final desse contrato, né? É, mas o que será daqui a 35 anos? Eu comecei a refletir no sentido contrário. O que, que aconteceu há 35 anos? Né? Tá, qual é a razão? E aí tem um determinado momento, além da parte financeira, que há uma combinação do plano de negócios com o PDZ da Codesp, que foi feito em julho de 2020, e que também é um exercício, embora mais lógico, o PDZ tem mais fundamentação do ponto de vista técnico, porque ele se baliza em indicadores da própria movimentação portuária mundial, né? Associando com os fundamentos da economia brasileira, e se chega num determinado momento que, olha, daqui em 2040 o PDZ diz, olha, nós vamos estar movimentando 240 milhões de toneladas, sabe? Uma perspectiva de chegar a 10 milhões de contêiner. Aí eu começo a ficar preocupado, se com 5 milhões que nós estamos chegando agora, nós já não temos como andar na cidade, claro, com caminhões e com tudo aquilo que a imprensa divulga todos os dias, imagina você dobrando essa capacidade. Claro. Tá? E não há, certo? Aí, num determinado momento do plano de negócios, se já se atribuiu o resultado sobre o novo perímetro do porto, aquela área que eles agregaram aí de mais 7 milhões de metros quadrados, que é uma área de mangue, uma área preservada, que vai ter dificuldade enorme. Mas já tem resultados projetados da ocupação daquele treco lá. Bom, no artigo nós nos fundamentamos em três aspectos que eu achei extremamente interessantes. O primeiro foi o seguinte, tá? Nos últimos 3 anos, tá? A antiga Codesp, hoje SPA, ela sobrevive de duas receitas, com dois blocos de receitas fundamentais. Uma de tarifas, né? Tá, cuja principal tarifa é paga até pelo armador, que é a tarifa relativa à dragagem, tá? E a outra por arrendamentos, tá? De áreas. Áreas da União que são arrendadas aí os terminais portuários, que são pagos esses arrendamentos de duas formas. A primeira por metro quadrado de área ocupada, e a segunda forma, que é variável, de acordo com o volume de movimentação de carga. Bom, uma conjugação dos contratos desses valores. E que hoje, em números redondos, daria em torno de 500 milhões por ano. Ó, a receita patrimonial, que é essa, sobre os arrendamentos, ela responde, tá? Respondeu aí nesse período por 33% do total do faturamento da atual empresa, a SPA. Bom, ela passa nesses 35 anos, de forma média, a representar 70%. Olha, pô, peraí. Eu vou ganhar uma licitação para ficar administrando o aluguel de área? É. Certo? Tá. Então, qual é o meu trabalho de autoridade portuária? Você é um profissional. Então, né? Você é uma administradora de imóveis e não uma. Tá? Então, é uma coisa absurda. O que significa dizer o seguinte: se eu estou ganhando 33% do meu faturamento com arrendamento, se ele vai passar a ter uma média em 35 anos de 70, eu vou dobrar o aluguel que eu estou cobrando de você. Certo? Por mais que uma compensação variável seja na carga. Tá, mas eu estou falando a média de 35 anos. Isso me assustou. Aí eu fiz essa advertência, nós fizemos essa advertência no artigo. A segunda é o seguinte: nos últimos 3 anos, o lucro, tá, da SPA, tá, o lucro líquido apurado médio foi de 16% do total do faturamento. Tá. Bom, a média dos 35 anos projetado nesse plano de negócio é de 33%. Porra, peraí, então virou um negócio literalmente da China, né? Sim. Eu tenho um terço durante 35 anos de forma linear, certo, de lucro. Tá. E o terceiro ponto. Dobrando o lucro atual. Exatamente. Durante 35 anos seguidos. Tá? Você imagina. E o terceiro ponto, que aí preocupa a classe trabalhadora, o custo, tá, da folha de pagamento hoje
da SPA em relação à sua receita total, a média é de 26%, tá? É, nos últimos 3 anos. É, nos próximos 35 anos vai ser 4%, então não vai sobrar ninguém para receber, essa última pagarulho. A empresa vai ter seus diretores e olhe lá. Tá? Então, são esses detalhes. E o dinheiro, né, Rodolfo, que deixa de circular na economia local também. Claro. Né? Então, Chico, e aí o que me deixou pasmo, aquilo que eu via o ministro Tarcísio falar e que me parecia ser uma coisa bem concebida, lógica, estudada exaustivamente, como ele fala, é mentira. Certo? É um plano de negócio sem pé nem cabeça, que custou 6 milhões e meio. A comunidade não discutiu esse plano de negócio. O que discutiu foi o conceito. Ó, será que vai dar para operar isso? Isso sem falar, certo, que você tem, tá, nas normas dessa licitação, você, concorrente, vai poder, certo, para vencer o negócio, recorrer a financiamentos até 70%, ou seja, quem vai financiar tudo isso é o próprio BNDES. Sim. Você vai ver um grande armador, ou o vencedor disso, vai, sabe, se ele gastar 10 bilhões, 7 ele vai buscar no BNDES, certo? E depois vai ficar com essa belezura durante 35 anos recebendo. Eu falei, moço, será que esses caras acham que só tem idiota aqui na nossa região? Certo? Eu pergunto, onde estão as instituições para discutir isso? Principalmente aquela de caráter financeiro, econômico, associação comercial, até do ponto de vista de direito, OAB. É interessante, interessante o seguinte, que há um argumento sedutor nessa discussão. Ninguém discute isso que você levantou e que você coloca aqui. Mas o argumento sedutor qual é? É o túnel. É o túnel. É. Exatamente o túnel. Então, o túnel, é um século que se pretende essa ligação seca, aquela conversa mole que a gente escuta há não sei quanto tempo, e que o túnel vai resolver. Então, a impressão que se dá, pouco importa tanto a questão portuária, e até, eu vou até te passar lá para o Fernando, vou até dizer, o presidente da SPA, o Fernando Biral, esteve aqui e foi perguntado a ele o seguinte: quais os benefícios do túnel para a comunidade portuária, para a atividade portuária? Sabe o que ele respondeu aqui? Praticamente nenhum. Nenhum. Simplesmente para nós, o que vai acontecer é que o sistema de balsa vai melhorar um pouquinho e tal, e nada mais. E mas, acabou. Chico, nós comentamos isso no artigo, por exemplo, exatamente esse argumento sedutor: vamos dar 3 bilhões e meio para o túnel. Primeiro, já deixaram de dar nos últimos 25 anos 6 bilhões para a Codesp de investimentos que já tinha dois túneis pagos. Certo? Então não fazem mais do que o que foi colocado no orçamento. Que foi colocado no orçamento da União e não vieram. Só no governo Bolsonaro deixaram de passar para o Porto de Santos 800 milhões de investimentos. Certo? Então, mas o que é interessante é o túnel, lá nesse plano de negócios, ele aparece como de despesa porque tem que dar esses 3 bilhões e meio. Até mas não, já exatamente, mas não aparece com receita, porque a receita virá por uma nova empresa que vai ser criada, que é a Túnel S.A. E que o próprio ministro Tarcísio, que teve ontem no Guarujá, já veio com outra conversa. Olha, o túnel, as licitações não vão ser conjugadas, elas vão ter que ser separadas, porque a empresa do túnel é uma outra, e etc. Isso vai demorar mais um ano, não sei o quê. Então, aquele negócio que parecia que o túnel ia aparecer amanhã, ele já falar num prazo de mais 5 anos. Então, certo? Agora, isso porque criou-se uma comunidade chamada Voo de Túnel. Movimento Voo, certo, de Túnel. Eu vou dizer mais aqui um negócio. Neste consórcio que foi criado, aí que ganhou 6 milhões e 600 mil reais, existe uma das empresas financeiras que teve uma participação de 710 mil reais nesse bolo de 6 milhões e meio, cujo um dos sócios é o ex-presidente da Codesp, certo? Tá, Casimiro lá. Tércio Casimiro, com a grata participação de um real na empresa. A participação societária dele é de um real. Eu acho que isso deveria ter sido questionado, este plano de negócio, juridicamente. Quer dizer, como é que pode um ex-presidente da Codesp participar de um consórcio desse, ter uma participação societária de um real? Eu te convido para ser sócio da minha empresa,
certo? Com o capital de um real, isso está na junta comercial. A imprensa tem que analisar esse tipo de coisa. Certo? E ninguém analisa. Você falou, o ex-presidente da Codesp, o Tércio Casimiro, é o porta-voz do, voo de do movimento Voo de Tudo. Eu queria só colocar, antes de passar para o Fernando, Chico, apimentar um pouco a discussão aqui. A gente também tem uma coisa que foi lembrada, né, no artigo, que o frete da Marinha Mercante, nos últimos 25 anos, ele arrecadou 76 bilhões e 400 milhões de reais. É um dinheiro que também, e nada, não vi nenhuma renovação da nossa Marinha Mercante, também é um dinheiro que poderia ter reduzido o custo aí das tarifas e tal e ter ido para o túnel. E que o Paulo Guedes, inclusive, admitiu a possibilidade de extinguir esse tipo de cobrança, que seria um grande feito. Só isso melhoraria demais, não só a atividade do agronegócio, como aumentaria a nossa competitividade. O túnel ele poderia ter sido bancado por esse dinheiro que foi colocado no orçamento e, não foi e não, nunca chegou. Ele poderia ter sido feito por esse dinheiro do frete da Marinha Mercante, que é um absurdo esse valor. Ele podia ter sido feito por um consórcio entre os municípios beneficiados que vão ter o solo beneficiado, Santos, Guarujá e por consequência Bertioga também, porque uma ligação seca favorece aí o solo de Bertioga também. Ele poderia também ter sido bancado pelo governo do estado, porque o governador do estado de São Paulo, ele é praticamente o prefeito da capital. Como toda a grande infraestrutura, ela fica concentrada na capital, de hospital, infraestrutura que eu estou falando de todos os serviços, né? Inclusive então, metrô. Exatamente, o metrô. Então, quando vai colocar um bilhão e pouco no metrô, parece que não é nada. E quando a gente vai falar de um túnel aqui, parece que é muito. Quando a gente comemora qualquer 50 milhões que chega aqui, ou que às vezes nem chega, que só fala e não chega. E uma outra questão também nessa desestatização do porto, além da usina de Itatinga, que eu acho que é importante o Rodolfo comentar, é também da questão do porto. Muitos trabalhadores do porto, aí, meu pai é um deles, inclusive, eles tiveram o benefício aí que foi reduzido ao longo do tempo, porque aí não tinha dinheiro, porque a porta vai acabar, não vai acabar, e quer dizer, e nesse tanto de dinheiro que vai chegar, nesse negócio da China, literalmente falando, como que ficam esses trabalhadores? Então, era só isso que eu também queria colocar na conversa. Só colocar para o Fernando está aí, eu queria que incluir o Fernando. Por favor, Fernando e Maria, gostaríamos de ouvi-lo. Sim, Chico, acho que são tantas perguntas aqui. Os nossos convidados certamente podem falar aqui. O Aldo Neto, os municípios da Baixada não poderiam compor uma empresa estilo Coab e participar da licitação? Por que nada fazem? Grande jornalista Aldo Neto. O secretário de Meio Ambiente de Santos, Marcos Libório, todos com atenção máxima ao tema, essencial para o desenvolvimento da região. Planejamento necessário com alternativas de sucesso ou não do edital. É importante destacar também que nem a prefeitura, com essa expansão do PDZ, nem a prefeitura foi consultada aí sobre essas áreas. Isso é importante destacar também nesse sentido, para podermos ter conflitos lá na frente. O Davi Carreira, bom dia a todos, ótimo tema. Essa análise do Rodolfo é esclarecedora e a pergunta é: por que a comunidade portuária está muda? Enfim, três internautas aí participando para os nossos convidados responderem. Davi Carreira, um abraço ao Aldo Neto e um abraço ao secretário de Meio Ambiente do município de Santos, Marco Libório. Rodolfo. Eu também me surpreende, primeiro com essa questão de natureza ambiental. Não vamos nos esquecer que o próprio terminal da DP World, quando foi construído lá pela Odebrecht, atropelou uma série de questões de natureza ambiental, conseguiu-se na marra atribuir-se só ao IBAMA, ao licenciamento, e foi passado de roldão, depois ampliaram aquela área, aterraram uma parte da área, e é mais ou menos isso que vai acontecer nessas outras regiões que não foram discutidas em comunidade, prefeitura. Mas também depois do que aconteceu com a Odebrecht, a gente entende por que isso daí também conseguiu ser feito rapidinho, né? Então, essa questão ambiental é preocupante do ponto de vista, certo, da parte aí do chamado espelho d'água, certo? Mas é também preocupante do ponto de vista do PDZ da Codesp. Não foi se discutido nada disso. Como é que nós vamos trabalhar com 240 milhões de toneladas, certo, de cargas? Tá? Outro dia nós fomos à Assembleia Legislativa. Caminhões nas três vias da imigrante, você não conseguia passar, ultrapassar os caminhões de contêiner, ele ocupava as três vias. Eu fico imaginando dobrando essa movimentação. E isso não está sendo discutido tudo por causa da historinha do túnel, né? Certo? Parece que nós somos um bando de idiotas.
Por exemplo, a Verônica falou da usina de Itatinga. Nós ficamos cento e poucos anos com a usina de Itatinga, sonegando imposto. Eu mesmo, desde que Bertioga se emancipou, Bertioga entrou com várias ações no sentido de recuperar o seu ICMS. Agora, do nada, eles disseram o seguinte: eu não quero mais esse brinquedo chamado usina de Itatinga, estou entregando para a ANEEL, certo? Certo? Vai para a ANEEL licitar para alguém. Ela não se deu ao luxo de querer vender a usina. A SPA não quis fazer nenhuma negociação, está entregando a concessão para a ANEEL. Ou seja, para um município como Bertioga, hoje uma usina como Itatinga, com 15 megawatts de capacidade, tá, ela tem condições de gerar, tá, uma receita anual de energia da ordem de 130 milhões, em que pese no balanço da Codesp, eles só anunciavam 46 milhões, por força até da parte do autoconsumo e tudo mais, que era uma coisa que nós questionávamos. Mas sejam 100 milhões, sejam 150 milhões, é um dinheiro que vai deixar de entrar para o valor adicionado de ICMS de Bertioga e vai prejudicar a receita de ICMS de Bertioga. Ninguém está falando nisso, certo? Então são coisas, Chico, que são discutidas pela metade. O internauta colocou exatamente, Verônica, o silêncio da comunidade portuária. A comunidade portuária. A sociedade organizada também, né? Você não vê uma OAB, você não vê uma associação. Você não vê ninguém falando sobre isso. A comunidade portuária está em xeque por uma simples razão, Chico. Todos eles são inquilinos desse processo, certo? A comunidade, os terminais retroportuários, eles estão com medo de saber o seguinte: quem é que vai ganhar, que vai mandar neles, certo? E com relação à tal de verticalização, principalmente porque há armadores que já têm terminais portuários, é o caso da BTP, sim, certo? Que é uma empresa controlada por armadores. Se ela controlar também, se tiver um processo de verticalização, ela controlar também a autoridade portuária, e o último apagador. Eles podem participar também, até 40%. Exatamente. Há essa da gestão. Imagina. Então, mas hoje nós temos, na verdade, três grandes terminais, certo? Que é a BTP, a DP World e a Santos Brasil. E agora vai virar o quarto gigante, porque há uma licitação gigante, a STS-10, que está aí prestes, vai até o final do ano ser licitado ali na área do Sabó. Sim. São 600 mil metros quadrados, vai ter uma capacidade de armazenagem de 1 milhão e 900 mil containers, certo? Então, ou seja, tá, se a BTP, tá, conseguir, e muito provavelmente, vai ser uma briga de gente grande ali, mas se ela agregar isso, já há uma estimativa de ela dominar 60% da movimentação descontânea. Então, isso sim, está todo mundo preocupado. Está todo mundo agora concentrado nessa licitação, porque, eu repito, são 600 mil metros quadrados numa área do lado de cá, da margem direita, certo? Tá? Então há muito interesse nisso, mas a comunidade portuária está assim, certo? Em silêncio, me espanta isso. E Chico, eu já vou até antecipar. Eu e a Verônica, nós escrevemos um artigo para o próximo sábado, que sai no Jornal Tribuna, cujo título é Baixada Santista no Fundo do Poço. Tá? E o que diz esse artigo em linhas gerais? Eu comparo os indicadores, certo, econômicos e sociais atuais com os do início da década de 80, certo? Nós reduzimos a nossa participação no mercado de trabalho em relação ao Estado. Sim. Nesse período. Nós reduzimos o nível de consumo em relação ao Estado nesse período. Nós reduzimos indicadores de saúde, nós reduzimos indicadores de educação, nós só crescemos em termos populacionais. Nós tínhamos peso de 3,9% agora, por cento da população do Estado, agora tem 4,06%. Os benefícios sociais, benefícios de proteção continuada, que nós tínhamos 2,2%, agora temos 4,5%. Quer dizer, só crescemos na pobreza. E é um sinal de pobreza. Se aumenta o benefício de prestação continuada, são pessoas que não têm a menor condição. E a pergunta que a gente faz nesse artigo é o seguinte: o que adiantou, nessa altura do campeonato, a movimentação do Porto de Santos cresceu 10 vezes nesse período. Nós tivemos a bacia de gás e petróleo. E aí, o que ficou aqui? A região empobreceu. Tá? E retrocedeu.
É a pergunta que a gente faz. É o que a gente tem comentado no escritório. Esses gigantes são fundos de pensão, então o dinheiro, embora nós... Difícil. A gente se gaba e fala que é o maior porto da América Latina, né? Santos seria o maior porto da América Latina, mas é um dinheiro, é um recurso financeiro que não fica aqui na cidade. Muito bem, Verônica, Rodolfo, peço a licença de ambos, vamos para um rápido intervalo, voltaremos em seguida com o Jornal em Foque. Estamos apresentando o Jornal em Foque, manhã de notícias. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Com mais de 25 anos de tradição, o Grupo Enfoque Comunicação é referência em pesquisas, especialmente eleitorais, na Baixada Santista. Os resultados obtidos após a abertura das urnas servem de referência para campanhas e análises da opinião do público junto aos governantes. E a Enfoque também realiza consultas para empresas, escolas e outros segmentos privados. Consulte a Enfoque Comunicação para fazer a sua pesquisa. Os resultados irão te surpreender. Ligue 13-3326-0509 ou 3326-0639. Enfoque Comunicação. Tradição e credibilidade em pesquisas há mais de 25 anos. Rádio, TV, Internet e Jornal. O Grupo Enfoque Comunicação traz informação com credibilidade em todas as plataformas por meio do BocNews. Acompanhe nossas notícias pelo site bocnews.com ou pela TV no youtube.com/BocNewsTV e ainda na versão digital ou impressa do BocNews, além do rádio, onde você pode acessar pelo site bocnews.com ou baixar o aplicativo da Rádio BocNews pelo Google Play Store. BocNews, informação com credibilidade em todas as plataformas. Pausa BR, uma hora da boa música popular brasileira. De segunda a sexta, a partir da 1 da tarde, na Rádio BocNews. Ouça pelo site bocnews.com ou baixe o aplicativo no Google Play Store. Pausa BR, o encontro dos grandes nomes da MPB. Voltamos a apresentar Jornal em Foque, manhã de notícias. Muito bem, estamos de volta com o Jornal em Foque, manhã de notícias, nesta quarta-feira, dia 20 de abril, e hoje recebendo com muito prazer aqui nos estúdios da BocNews TV, ao vivo, dois colegas jornalistas, especialistas em finanças públicas, Rodolfo Amaral e Verônica Mendrona. E antes de continuarmos essa conversa com eles, eu queria chamar o colega jornalista Celso Vernizzi, que vai nos trazer agora a previsão do tempo para hoje. Seja bem-vindo, Celso. E agora, Celso Vernizzi. O Homem do Tempo. Olá, amiga. Olá, amigo. Fim de semana prolongado pelo feriado de Tiradentes de bastante aproveitamento. O ar frio perdeu intensidade no Oceano Atlântico, os ventos diminuíram. Mesmo assim, ainda amanhecer friozinho, depois esquenta e vai esquentando a cada dia. Vamos chegar aí até os 32 graus no sábado, domingo também vai ser quente. Tempo de sol em todo o estado de São Paulo. No interior, passa dos 30 graus facilmente. Capital chega até 28, 30 até o fim de semana. Dias de muito sol em todo o estado de São Paulo. Não há frente fria, não há nada que interfira nas condições do tempo. Mais seco o interior paulista em relação a outras regiões. Litoral com tempo de aproveitamento. Quem puder vai tomar sol. Não esqueça o protetor, porque muito sol e índices de raios ultravioleta lá em cima. Grande abraço a todos. O Homem do Tempo. Muito obrigado ao colega jornalista Celso Vernizzi, sempre muito preciso em todas as suas previsões e com dicas valiosas para os nossos amigos internautas, exatamente nesse feriadão de Tiradentes. Sexta-feira é ponto facultativo. Prefeitura, funcionários públicos,
Tem a folga, o feriadão emendado aí, quinta e sexta. Mais um, né, Chico? Mais um, e com sol, muito bem, uma beleza. Aliás, sexta-feira é dia do descobrimento do Brasil, né? Muito bem. Então, agora eu queria chamar o Fernando e a Maria novamente, que certamente tem mais perguntas aí para os nossos convidados, né, Fernando? Por favor. Oi, Chico. Abraço também para a Conceição Freire, que está acompanhando também o Jornal em Foque. E aí, para os nossos convidados, o que, que eles acreditam aí, essa queda significativa nessas últimas décadas, que vai ser objeto aí do artigo que vai ser publicado no Jornal da Tribuna aí nesse sábado, né? O que, que eles acreditam? Falta aí um engajamento também dos nossos representantes políticos, ou quais são as grandes razões aí por causa desse empobrecimento na Baixada Santista? A gente tem aí, enfim, dados que mostram uma tristeza, são quase 500 mil pessoas que moram em submoradias, né, em comunidades, em palafitas, uma situação bem complexa. O que, que eles acreditam nessa queda aí efetiva, passando também, por exemplo, por Cubatão, um desenvolvimento que aconteceu em Cubatão, o esvaziamento também do polo de Cubatão? Ou se ele fizesse uma análise nesse sentido? É exatamente isso. Um dos pontos determinantes foi o esvaziamento do polo industrial de Cubatão, que perdeu nesse período mais de 25 mil postos de trabalho, e postos de trabalho esse com uma remuneração maior, mais expressiva. O Porto de Santos também teve um encolhimento em função daí da mecanização, automação dos sistemas, quer dizer, houve uma redução de contingente, diminuiu a massa salarial, e nós ficamos muito concentrados nas atividades de comércio e de prestação de serviço, cuja remuneração, certo, é baixa. Então nós perdemos quantitativamente em pessoal no mercado de trabalho, reduzindo a massa salarial, reduzindo a massa salarial, você tem um poder de consumo menor, consome menos, e aí vem em cadeia todo esse processo de empobrecimento. Perdemos, inclusive, até em representação política, claro, né, Chico? Claro, se a gente for comparar nessa época. Agora, o que me espanta nisso, e essa é uma crítica que nós fazemos nesse artigo, é que nós temos, na verdade, aqui o hábito de ter instituições chapa branca fazendo acompanhamento das coisas. Tá? Em Minas Gerais, a Agência Metropolitana, certo? Durante um período, só contratava a Implaza para fazer. A Implaza quebrou. A empresa que fazia nosso planejamento faliu, foi extinta, certo? Pelo governo do Estado. Esse é o grande resultado. Tá? Então, eu acho que as universidades têm que participar mais, o empresariado tem que participar mais, o porto tem que ser cobrado mais, certo? O segmento é importante, mas tem que ser importante para a cidade, para as cidades portuárias, e não para os empreendedores, os operadores, certo? Os arrendatários portuários. Então, essa discussão a gente precisa fazer a fundo e não ficar com esse negócio voo de tudo. Só queria falar, Chico, eu ia fazer um adendo aqui, essa questão que o Rodolfo falou do número de empregos que a gente tinha, isso lá na década de 80, né? Tanto no Polo Industrial de Cubatão, quanto quando era a Codesp, né? Sim, a Companhia Docas, do Porto, enfim. O que salvou, de certa forma, aí a nossa região, eu acho que a situação não foi pior, é porque muitos trabalhadores daquela época, fala a geração do meu pai, né? Essa geração. É uma geração e meia aí, antes de mim e tal, que puderam ter seu apartamento próprio, puderam fazer algum patrimônio, sim, certo? Até com essa complementação de aposentadorias, claro, que tem. Então, muitos filhos herdaram esse patrimônio dos pais, acabaram herdando esse patrimônio dos pais, né? E muitos pais acabam patrocinando os filhos e netos, bancando filhos, por conta desse patrimônio que foi feito lá na década de 80, 70. Então a nossa realidade poderia estar muito pior do que está hoje. A nossa pobreza poderia ser muito maior do que está hoje. Os aposentados hoje a gente viu nessa pandemia muita gente indo morar com a mãe, com a avó, porque não tinha condição. Chico, nós somos da época que Santos, certo, com esse diminuto espaço que tem aqui na ilha, tinha 85 agências bancárias, certo? Você lembra? Nós lembramos quando a gente entrava na agência centro do Banco do Brasil, aquela suntuosidade. Você vê hoje que é isso.
Quer dizer, então, isso vai ver. Hoje mal tem funcionário de urgência, né? O centro da cidade, enfim, nós, sabe, o último apaga a luz. Por isso que o título é Baixada Santista no fundo do poço. Eu acho que as pessoas precisam enxergar isso com realismo. Sem dúvida. Porque hoje em dia é assim, aqui na Baixada é assim, a panaceia do momento é o túnel. O túnel será a solução de todos os males, de repente. Como era a bacia de gás e petróleo. Você vê aquele videozinho que o movimento do bolo de túnel produziu, ali passa veículo particular, caminhão, bicicleta, VLT, é uma coisa de primeiríssimo mundo. Né? Primeiríssimo mundo, tudo ali. Vai resolver todos os problemas de mobilidade, problemas de turismo, de investimento, de emprego. E não é bem assim. E aqui na Baixada os projetos aparecem e de repente parece que esses projetos vão resolver e não resolve absolutamente nada. Aliás, Rodolfo e Verônica, eu queria que vocês analisassem agora, até porque tem a ver com o tema da nossa região, da nossa cidade, enfim, essa nova configuração das regiões metropolitanas no estado. Projeto do ex-governador João Dória, no apagar das luzes, né, de seu governo, ele encaminhou o projeto à Assembleia com uma nova configuração, uma nova formatação das regiões metropolitanas, fim das agências metropolitanas, enfim, uma série de mudanças de providências. Vai dar resultado isso, Rodolfo? Chico, também escrevemos sobre isso, tá? É a questão de semanas, aí, uma ou duas semanas, tá? É que a gente estava falando aí que o nosso intelecto está indo para o espaço também. E relembramos, você pegou bastante esse período, o período Franco Montoro, quando foram criadas as regiões administrativas dos estados, as regiões de governo, os escritórios regionais de planejamento, tivemos aqui o ERPLAN, onde trabalhou o Paulo Schiff, trabalhou o Amaral, lá Edmundo Amaral, Rivaldo Otero. Rivaldo Otero, era um momento rico, porque o Estado tinha de fato instrumentos para se planejar. Certo. De lá para cá, com os 25 anos de PSDB em especial, houve um esvaziamento da. Primeiro acabou-se com o CEPAN, depois acabou-se com a Emplaza. Agora, a SEAD está esvaziada. Quer dizer, as agências metropolitanas, eu até brinco isso, porque ficou todo mundo indignado, somei as quatro juntas, certo? Elas têm, no orçamento de 2022 do governo do Estado de São Paulo, elas têm 15 milhões de reais para funcionar, 6 milhões gastando com folha de pessoal. O que vai fazer uma agência dessa? Certo? Tá? É brincadeira, ou seja, não, ninguém está mais estudando absolutamente nada porque as coisas acontecem. Acaba virando mais um cabide, quer dizer, é um retrocesso isso que o Dora fez, mas do jeito que está também, que é só praticamente para pagar folha, aí eu tenho que concordar com o Paulo Corrêa que tinha virado uma casa de chá. Né? Então, assim, quando você tem que dar infraestrutura e instrumentos efetivos para aquilo funcionar da forma que tem que funcionar. Né? Senão fica uma coisa para inglês ver. A sede da GEM, inclusive, saiu da cadeia velha e está na Prodesan agora. No edifício sede da Prodesan foi transferida à agência. Chico, mas a gente gasta, por exemplo, com o ensino superior no estado de São Paulo, juntando USP, UNESP, Unicamp e Paula Souza, tá? Quase 16 bilhões de reais. Certo. Seriam instituições que poderiam dar um aporte belíssimo para pesquisa, para análise e tal. Quer dizer, isso é capacidade de modernização. E eu pergunto, onde está a classe parlamentar que não fala sobre isso? Quer dizer, está todo mundo agora fazendo conta se vou conseguir ser eleito, reeleito. O momento eleitoral acaba tendo preferência sobre qualquer outro. Enquanto isso, o planejamento já. Chico, como nós estávamos comentando no intervalo, só voltando um pouco na questão da privatização do porto, fica uma coisa no apagar das luzes, um governo que está acabando, e como você estava comentando no intervalo conosco, e se o Bolsonaro não for reeleito? Né, volta tudo e estaca zero, por que não faz uma coisa com mais calma, espera passar esse período eleitoral e faz uma coisa com mais calma para o próximo ano? Como é que fica? Imagine se um outro presidente, outro candidato ganhar a eleição,
Chico, eu fico abismado, eu não posso tirar o mérito das pessoas. Por exemplo, eu tenho uma admiração muito grande aí pela oratória, pela forma de se colocar, do ex-ministro Tarcísio de Freitas. Ele é eloquente e tudo mais. Mas eu fico perguntando, experiência de Porto, qual é a dele? É zero. Eu me lembro quando eu entrevistei, eu tive o prazer, ou o desprazer, de fazer a primeira entrevista com aquele Brito, que foi o primeiro ministro dos Portos, era secretário especial de Portos, certo? Foi até na época nossa lá da TV Mar. E ligado esse menino ligado inclusive ao ex-governador Ciro Gomes. Isso, exatamente. Então, depois ele saiu de lá e escreveu um livro, depois foi contar, quer dizer, mas chegou aqui e ele não sabia absolutamente nada dele. Um ano depois, o consórcio que ganhou o sistema de dragagem era de uma cidade lá do Nordeste também, que tinha 11 mil habitantes. Quer dizer, então, essas coisas eu fico pasmo. Quer dizer, nós estamos aqui, eu pelo menos eu acompanho a atividade portuária por dever de ofício há mais de 40 anos, trabalhei dentro do porto, da Receita Federal, dentro de navio, certo? E aí eu vejo, o cidadão vem aqui, tá? E fala bonito, porque ele chega num discurso, veja bem, até o presente momento, e eu acho que a Infoc e o Boc News vão prestar relevante serviço nesse processo eleitoral, porque eu gostaria de pegar aqui um Tarcísio de Freitas num debate. Porque chegar e fazer palestra e ficar falando que o valor presente líquido, quer dizer, ninguém, a plateia não sabe nada do que é o valor presente líquido. E que nós fizemos licitações que envolveram 800 bilhões, quer dizer, quando e aonde e quando vai isso por 35 anos, quando, na hora que você dividir isso por 35 anos, você vê que não é nada. Até porque o próprio Ministério da Infraestrutura hoje tem menos recursos do que no governo anterior. Tá? Então, essas coisas a gente precisa começar a esvaziar, porque é diferente você participar de um debate do que você fazer uma palestra. Na palestra você fala o que quer, todo mundo ouve, discorda, não pode levantar a mão porque é delicado. Então, eu acho que essas situações a gente precisa amadurecer aqui na região, e a hora é essa, já que infelizmente nossos parlamentares não fazem. E nós estamos às vésperas das eleições gerais deste ano, e nós vamos falar mais sobre o cenário eleitoral, até porque o ministro, o ex-ministro Tarcísio Gomes de Freitas é candidato a governador de São Paulo. Né? Então, nós vamos falar sobre o cenário eleitoral, presidencial, governo de São Paulo, também a representação da Baixada, no próximo bloco. Nós vamos para um rápido intervalo, voltaremos em seguida. Estamos apresentando o Jornal em Foque, manhã de notícias. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Pausa BR, uma hora da boa música popular brasileira. De segunda a sexta, a partir da 1 da tarde, na rádio Boc News. Ouça pelo site bocnews.com ou baixe o aplicativo no Google Play Store. Pausa BR, o encontro dos grandes nomes da MPB. Senadores, ministros, deputados, prefeitos, vereadores, gestores públicos, educadores, médicos, empresários, jornalistas e especialistas dos mais variados assuntos já participaram do programa Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Um programa plural e que abre espaço para todas as vertentes em busca da essência do jornalismo, a informação de qualidade e com credibilidade. Aliás, marca registrada do Grupo em Foque de Comunicação, que edita o Boc News. Apresentado pelo jornalista Francisco Lascala Júnior, o programa já está há 1 ano no ar, trazendo importantes discussões não só no cenário regional, mas também estadual e nacional, com entrevistados no estúdio ou de forma online, no Brasil e no exterior. Jornal em Foque, Manhã de Notícias, a credibilidade da informação nas suas manhãs, de segunda a sexta, ao vivo, a partir das 9h30, nas redes sociais do Boc News. Eu acredito.
Eu acredito. Eu. A cura do câncer infantil é possível. Há 30 anos, o GRAAC trabalha por isso todos os dias. E hoje temos o orgulho de dizer que somos um hospital de referência no tratamento do câncer infantil. Queremos sempre dar a milhares de famílias todos os motivos para acreditar. Eu acredito. Voltamos a apresentar Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Muito bem, de volta com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. E agora para o último bloco do programa desta quarta-feira, 20 de abril, e recebendo hoje, com muito prazer, aqui nos estúdios da Boc News TV, ao vivo, os colegas jornalistas, especialistas em finanças públicas, Rodolfo Amaral e Verônica Mendrona. E agora eu queria chamar novamente o Fernando de Maria, que certamente tem mais perguntas para os nossos convidados. Fernando, por favor. Chico, a questão que o Rodolfo e a Verônica colocaram, especialmente sobre a situação não está pior aqui na Baixada Santista, em razão, especialmente em caso de Santos, o volume de aposentados que tem aí dentro desse cenário aí de complementação, tudo, mas infelizmente, mas é uma realidade, a gente tem que prever que daqui a 30, 40 anos essas pessoas não estarão mais aqui, e obviamente, não bastasse isso, você tem uma nova realidade, como o próprio a reforma da Previdência, que há uma diminuição significativa nas pensões. Então, isso a médio e longo prazo, certamente vai ter algum impacto nesse sentido, na própria relação aí das pessoas com as próprias cidades nesse sentido. Eu não sei se no caso, o Rodolfo, que é amante de números, a Verônica também, se tem algum levantamento, alguma perspectiva, quanto que hoje representa essa massa aí de aposentados e pensionistas de circulação de recursos, e qual a perspectiva aí, a médio e longo prazo, do impacto que isso vai ter com essa significativa redução, especialmente após a reforma da Previdência? Eu fiz sim, o Fernando, estudo nesse sentido. Nós temos uma situação, hoje os aposentados e pensionistas, tá, eles participam aí da massa salarial, hoje quase com um terço na nossa região. E como o Fernando disse, em função das mudanças da Previdência, haverá um esvaziamento disso em médio prazo. E do envelhecimento também, né? Essas pessoas um dia vão... E as que vierem se aposentar, vão se aposentar numa outra realidade. O que a Verônica disse, e lembrou muito bem, é que é o seguinte, hoje tem muitos filhos que herdou a casa do pai lá atrás, que era do período de bom poder aquisitivo, sim, da atividade da COSIPA, do Porto, bem remunerado, o cara conseguiu comprar a casa própria, hoje o filho mora no apartamento que o pai deixou, ou mora num outro que foi comprado com a venda do anterior. Nós temos hoje, por exemplo, considerando a declaração de imposto de renda das pessoas físicas, moradoras da região da Baixada Santista, nós temos um patrimônio regional da ordem de 12 bilhões de reais declarados, 6 bilhões em Santos. 50% do patrimônio declarado pela pessoa física está em Santos em função desta realidade. Então, mas são esses indicadores exatamente que eu vivo insistindo, que as universidades, as entidades, sim, de classe têm que investir nisso, porque isto vai se diluir no tempo. Certo? E a gente, se já está no fundo do poço, e essa é a advertência, nós podemos piorar. Claro. A tendência é a gente piorar. Então vamos tentar mexer nossos pauzinhos para ter mais representação. E aí é o aspecto político, certo? Sem dúvida nenhuma. Aliás, Rodolfo, Verônica, nós estamos aí há 5 meses das eleições gerais, eleições que, pelo que se verifica nas redes sociais, serão muito agressivas. Acho que como nunca se viu. Né? Temos um cenário hoje de polarização, tem gente até que discorda, acha que não é bem uma polarização, mas o que se vê, pelo menos pelas pesquisas, o que elas indicam, duas candidaturas muito bem colocadas, o presidente Bolsonaro e o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Os demais tentam criar uma terceira via,
está difícil, pelo menos, né? Busca o centro democrático, tentando encontrar um candidato, reunindo partidos como o PSDB, o PMDB, o MDB, o Movimento Democrático Brasileiro, Cidadania, de Roberto Freire, enfim, a União Brasil, do Luciano Bivar, tentando encontrar, e até o mês de maio, meados do mês de maio, pretendem tirar um nome para que esse nome represente a chamada terceira via. Vocês acreditam nessa possibilidade ou a eleição vai se ferir mesmo entre os dois principais candidatos? Eu não sei o que o Rodolfo acha, eu acredito que a eleição será sim polarizada, porque os candidatos dessa chamada terceira via até estão querendo mudar o nome de terceira via, porque parece que até o nome já naufragou, né? Ninguém mais acredita em terceira via, eles querem dar um outro nome, parece. Centro Democrático. Centro Democrático. Eu, na minha visão, não há nomes com capilaridade para isso. Talvez eles tenham aí, tentem se posicionar aí vão se posicionar para um segundo turno, né? Mas eu não vejo nomes com capilaridade para ingressar nessa disputa que vai fazer diferença exatamente nessa polarização. Na minha visão, eu não vejo. Rodolfo, só falta no Centro Democrático reunir todo mundo, menos o candidato, o pré-candidato do PDT, Ciro Gomes. Ciro Gomes, que é reconhecido como um político, assim, preparado, de bom nível, etc., mas que tem um temperamento explosivo. É possível, de repente, acontecer alguma surpresa nessa disputa? Veja bem, Chico, outro dia, num outro programa, eu falei que tem uma coisa comum entre os candidatos e que me preocupa bastante nessa eleição e que até é fruto dessa polarização, é o sentimento de rancor. Sim. Certo? Há rancor da direita, há rancor da esquerda, certo? Há rancor aí do Ciro, por exemplo, o Ciro é o mais rancoroso deles. O Ciro, embora seja o mais preparado do ponto de vista técnico, ele tem o hábito de desclassificar os adversários, e isso é muito ruim para a candidatura dele. E tem mais, ele já esteve do lado da esquerda, já foi ministro, né? Certo, dos governos da esquerda, o que dificulta a credibilidade dele nesse. E do lado da direita ele não agrega. Eu acho que também está polarizado e vai, não existe essa terceira via, vai ser o peso da balança. Se houver segundo turno, eu já tenho até dúvida se vai haver segundo turno, mas se houver, aí sim, esses partidos, essa aliança vai servir para alguma coisa e vai servir para, dependendo do nível do resultado da eleição, para que lado eles vão. Você sabe que é o lado da conveniência. Do ponto de vista da candidatura já no âmbito do Estado de São Paulo, me parece que vai ter uma eleição mais equilibrada, com candidatos mais até qualificados, bons candidatos. Eu espero que haja um bom debate. E a eleição aí proporcional vai ser um saco de gato, né? Está todo mundo fazendo as contas. Antes de vir para cá, por exemplo, eu estava fazendo algumas contas. Está todo mundo com a calculadora na mão. PL, só para vocês verem. Você vê. A grande dúvida regional aqui é o fator Rosana Vale, né? Porque se vai ser candidata a vice pelo Tarcísio ou se você vai disputar a eleição, porque nós temos o Mourão, que é um forte candidato na Praia Grande. Sim. Temos o Paulo Alexandre aqui em Santos, ex-prefeito. Temos o Farid no Guarujá, que vem pelo Podemos e tem um potencial. Tem potencial porque o Guarujá está abandonado. O terceiro candidato mais votado do Podemos na eleição passada foi o Roberto Lucena, com 56 mil votos. E eu acho que o Farid passa de 80 mil em Guarujá, só em Guarujá, tá? Sem encontrar outra realidade. Então, ele, dentro do Podemos, ele tem uma chance. Agora, a Rosana Vale aqui, eu estava vendo o seguinte, nessa mescla de muda para lá e muda para cá, inclusive ela, que foi para o PL, hoje o PL, dos 79 deputados que possui, 15 são do Estado de São Paulo. Sim. Aí eu fui fazer um ranking da votação passada, né? Sim. Desses 15, de que eles foram votar. A Rosana Vale, com 106.100 votos, ela seria a nona colocada nesse ranking do PL dos 15. Da eleição de 18. Do PL dos 15. Só que ela já começa a ter dois problemas. Tem o Coronel Tadeu, que está colado nela,
que teve um bom espaço de mídia durante nesse período. E tem a Carla Zambelli, que também está atrás dela e que provavelmente vai estourar de votos, porque ela virou uma porta-voz do governo Bolsonaro. O que poderia colocar a Rosana numa situação de 11ª candidata do PL em termos de votação. Isso se ela conseguir com repetir 106 mil votos, com o Paulo Alexandre sendo candidato de Santos, o Mourão. Então vai ter mais dificuldade. Embora a Rosana seja mais conhecida, a Rosana tem entrado em mais municípios, seja mais conhecida, mas a capilaridade que tem os ex-prefeitos têm aqui na nossa região, não tem o que falar, né? Paulo Alexandre e Mourão, Santos. Exatamente. Então, né? Chico, para concluir, se a Rosana vai. Se ela fez essa opção pelo PL para ser candidata a vice, ótimo, certo? Tá? Uhum. Vai abrir mão de uma possibilidade de ser reeleita. Mas se não foi para ser candidata a vice, eu acho que ela errou e escolheu o PL. Poderia ter ido para o Republicanos, teria muito mais chance, certo, de buscar uma votação melhor e se colocar numa reeleição. Então, acho que a situação dela, e isso porque, nós estamos falando em 15, porque houve essa aglutinação. Mas esses 15, eu somei os votos deles, Chico, deu 3 milhões e 800 e poucos mil votos, tá, esses 15. Só que 2 milhões e pouco está entre o Eduardo Bolsonaro, certo, que veio para o PL e trouxe lá seus 1 milhão e 800 mil votos, e o Tiririca com 453 mil votos. Quer dizer, 60% dessa votação do PL está em dois candidatos, certo? Que não vão ter, evidentemente, essa votação estrondosa, mas vão ser bem votados. Não, sem dúvida nenhuma. E temos a outra candidatura aqui da região, que é do deputado Júnior Bozella. Exatamente. Esse não vai ter muita votação, não acredito, mesmo em São Vicente, certo? Ele já foi no vácuo. Ele está trabalhando na região. Exatamente. Mas a vantagem dele, eu diria que hoje ele tem mais chance até do que a Rosana Vale. Por quê? Primeiro, ele está com o cheque na mão, né? Sim. Ele é o presidente do partido em âmbito estadual e um dos vice-presidentes em âmbito nacional. É o cara que vai distribuir dinheiro, certo? Vai ter cabos eleitorais do partido dele no estado de São Paulo inteiro, lá, deputados estaduais e, certo? E federais, ele que vai distribuir. Então, provavelmente, vai conseguir espalhar a sua votação. Se depender da região, não acredito na reeleição dele. E a Assembleia? Assembleia. Temos quatro representantes na Assembleia Legislativa hoje em dia. Exatamente. Vem a Solange Freitas aí, né? Pela União Brasil. É candidata. Candidata. A Janaína, né? Tem outra, Janaína Balares, que vem aí por Praia Grande. Praia Grande, né? Candidata. Eu não sei ainda se por exemplo, uma outra incógnita que eu tenho aqui, eu não sei nem se ficou no MDB. Que foi o prefeito de São Vicente, lá, o Pedro Gouveia. Não sei se ele foi para o PSB ou se ele ficou no PMDB e se vai ser candidato. Mas é um forte candidato. Tem a sua votação, quer queira ou não, tem seus simpatizantes em São Vicente. Mas é que aí tem o Caio França como candidato a deputado estadual, né? Na verdade, o parentesco talvez impeça. Mas ele poderia sair a federal e se ficou no PMDB, ele teria dificuldade por causa do Mourão, em Praia Grande. Mas se veio para o PSB, poderia ser candidato. A briga vai ser boa. Eu não sei se a nossa representante. Quatro candidatos, quatro deputados: Paulo Correia, o Tenente Coimbra, o Caio França Caio. E o Kenny Mendes. Acho que o Caio e o Kenny. Não vão ter novamente dificuldades, porque dentro da legenda deles e da votação deles, tá. O Paulo Correia vai ser difícil, já vem sendo difícil a votação dele. Tenente Coimbra também. O Tenente Coimbra, teve uma votação pequena, tá vendo? Muita gente foi no vácuo do PSL, né? No vácuo do Bolsonaro. Então acho que a Solange pode ter. Acho que mantemos quatro deputados. Eu acho até que sim, eu não sei se os mesmos. Certo, eu não sei se o Papa virá candidato a deputado estadual, se vai dobrar com o Paulo Alexandre, eu não sei como é que vai ser esse cenário, mas vão ter candidatos aí, o Guarujá provavelmente vai aparecer. Eu acho que, eu não sei se vai diluir de tal forma que a nossa região seja prejudicada. Como sempre, porque eu sempre lembro, viu, Rodolfo, nós já tivemos ocasiões com 11 deputados, 4 federais e 7 estaduais, né? E bancadas
representativas de fato. Vamos ver se conseguimos. Ah, e temos aqui também, como ex-prefeita, a Thelma de Souza, né? Também é candidata, né? Se bem que ela é candidata federal, assim como o próprio Chico Nogueira, o Chico de Santa Porta, também os dois são candidatos a deputado federal. Eu acho que aí provavelmente uma orientação partidária, alguma coisa nesse sentido. Fernando e Maria, já estamos chegando no final do programa. Quem mais aí, Fernando? Não, só acrescentar também, que às vezes as pessoas nem lembram, mas a gente tem um terceiro deputado federal, que é o Marcelo Squassone, lá de Guarujá, que certamente vai ser candidato também, se eu me lembro, pelo Republicanos. Certamente ele vai querer, obviamente, aí sim com o mandato completo, que ele entrou como suplente e também representa aqui, teoricamente, aqui a Baixada Santista. Aí a análise também com esse outro nome, especialmente lá em Guarujá também. Até onde eu sei, inclusive, ele abriu uma empresa em Brasília, né? Ele tem uma empresa, espécie de segurança em Brasília, ele tem esse vínculo... Prestação de serviços no geral. Ele tem esse vínculo com Guarujá, mas eu acho que com a candidatura, ele voltando à federal, com a candidatura do Farid, ele vai ter um espaço muito limitado no Guarujá, inclusive em todo esse cenário do Guarujá. Lamentável e triste, né? O cenário. Mas é um deputado, eu gosto dele, é nosso amigo e tal, mas vai ter dificuldade. Pois é, de qualquer forma, a eleição está aí, está posta. Daqui a 5 meses, eleições gerais de deputado estadual a presidente da República. O que nós sempre pedimos e esperamos é que a Baixada Santista vote com consciência, com responsabilidade, afastando esses paraquedistas que vêm aqui e só levam votos, vão embora, não fazem absolutamente nada pela região. É importante que nós, que a população da Baixada Santista, vote em candidatos da região. Pesquise a história, a vida de cada um desses candidatos e escolha aquele que lhe parecer o melhor. O importante é votar na nossa região para que tenhamos uma boa representatividade, tanto na Assembleia Legislativa quanto na Câmara dos Deputados. Verônica, teríamos muito a conversar, mas chegamos ao final. Queria agradecer muito a participação de vocês. Muito obrigado, Verônica. Eu que agradeço, também reforço que a gente tem que votar sim candidatos da nossa região, e ele é o histórico de cada um. É muito importante que a gente olhe histórico e vote com consciência. Todo ano a gente fala isso, todo ano de eleição a gente fala isso. Parece que a gente não aprende, mas a gente tem que aprender. Vamos ver se dessa vez dá certo. Tudo que a gente conversou aqui, todos os nossos desafios regionais. Então, eu acho que a gente, nós aqui, que somos jornalistas, nós temos o dever e a obrigação de engrossar esse movimento. Muito bem, muito obrigado. Verônica Mendrona, colega jornalista. Rodolfo Amaral, muito obrigado, Rodolfo. Bom, Chico, eu que agradeço aí, foi sempre uma grande satisfação. Eu acho que daqui para frente a audiência do programa vai aumentar, porque é um programa eminentemente político. Político, sim, vamos trazer todos os candidatos, tentar pelo menos, né, Rodolfo? E vai ser bem importante, porque a Enfoque tem tradição não só em pesquisa, mas toda essa bagagem política e conteúdo. Então, acho que vai ser esse palco aqui, nós estamos sentados nesse momento, essa bancada, vai ser uma bancada bem determinante nesse processo eleitoral. Muito obrigado. Faço votos disso e parabéns pelo programa. Muito bem. Aqui. E já desde já convido para que tenhamos como nossos convidados também nessas ocasiões, nesse debate, o Rodolfo Feveroni. Tá certo? Entrevistando, ajudando a entrevistar os candidatos, sobretudo. Vamos apertar todo mundo. Muito obrigado, Rodolfo Amaral, muito obrigado, Verônica Mendrona, muito obrigado ao Fernando e Maria, a toda a equipe técnica e especialmente a você, amigo internauta, pela participação, pela audiência, pela atenção. Nós estaremos de volta ao vivo na sexta-feira. Na sexta-feira o programa volta amanhã, em razão do feriado, vamos fazer uma reapresentação de um dos programas do Jornal em Foque Manhã de Notícias. Muito obrigado e até sexta-feira. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Você conferiu Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa.